And sometimes we have more troubles. E às vezes temos mais problemas. When we become a Christian, quando nos tornamos cristãos, than we did when we were sinners. Do que quando éramos pecadores. Of course it is written. Claro que está escrito. Many is the afflictions of the righteous. Muitas são as aflições do justo. But God delivereth him from them all. Mas Deus o livra de todas. Thank the Lord. God promised many afflictions. Deus prometeu muitas aflições. Strange feelings. Sentimentos estranhos. And strange things. E coisas estranhas que. It would be beyond our understanding. Que estariam além do nosso entendimento. But it's always done for our good. Mas sempre é feito para o nosso bem. Just can't understand it. Simplesmente não conseguimos entender. Because if we did, porque se entendêssemos, then it would not be a faith to us. Então não seria pela fé para nós. We would go with an understanding. Nós iríamos com um entendimento. But we do it and we have it. Mas nós o fazemos e o temos. And we believe by faith his word. E cremos pela fé em sua palavra. That it's going to work some good thing for us. Amen. Que vai produzir alguma coisa boa para nós. E não tento, não tento dizer muito sobre isso. Você sabe, perto de pessoas se queixando. Porque acho que uma das coisas mais horríveis é ver um um homem ou uma mulher que constantemente se queixa. Sempre pensei, Deus, livra-me disso. Veja, isso enfraquece a fé o tempo todo, você sabe. Você simplesmente, se você... I know as they get older, sei que à medida que se envelhece, each one of us, we're gonna get something happen. Cada um de nós, algo vai nos acontecer e algo vai nos acontecer. And I know those little things are gonna keep. E sei que essas pequenas coisas vão continuar se acumulando. Accumulating. As you get older, isso ocorre à medida que se envelhece. Just got to. Simplesmente tem de acontecer. But I think one of the most horrible things, mas acho que uma das coisas mais horríveis is for Satan to crown some person's life, é Satanás coroar a vida de uma pessoa. A crabbed old man or an old woman. Um velho ou uma velha ranzinza, veja. I hope that I don't get to that place. Eu espero não chegar a esse ponto. Espero poder suportar meus fardos e get to a spot to work, e chegar a ponto em que I want my life crowned, quero minha vida coroada with the glory of God, com a glória de Deus, long suffering gentleness, sua longanimidade, benignidade, paz, mansidão, filled with the Holy Spirit. E cheio do Espírito Santo.